Nós somos mistura de ritmo, rima e culturas. O audiovisual tá em tudo. Ele é o que conecta. Bate tambor, bate tambor. Hoje é dia da alegria. Volta por cima, uma explosão, expansão igual Big Bang. Eu sou moleque igual esses outros moleque, que a única diferença é que não esquece de onde vem. Eu peço bênção pra sair, pra chegar. Eu acredito que a minha arte também ensina quem não veio de onde eu vim. Vai ter feliz.